A harmonização orofacial, ela surgiu na minha vida há mais ou menos uns 5 anos, quando eu comecei alguns cursos de fim de semana, comecei a me apaixonar, comecei a estudar mais, faço parte da primeira turma de especialistas aqui no Brasil e agora eu fui convidada recentemente pela doutora Michele Micheletti, com muito orgulho eu falo isso, em compor a equipe de professores dela de São Paulo. Hoje nós somos 5 professores em São Paulo e damos aulas para os alunos que têm interesse em estar aprendendo tanto a parte básica como a parte avançada e a especialização em 5 instituições diferentes no estado de São Paulo. Uma das principais características da clínica é o forte investimento em tecnologia. O mais recente é esse scanner digital, que traz mais precisão e conforto aos tratamentos. Com o iTero, com o escaneamento, a gente consegue eliminar os moldes, as massas, que muitas vezes dá ânsia, enjoos em pacientes, crianças, não são tão colaborativas. E o escaneamento, ela é muito confortável e muito rápido de ser feito. Além disso, com o escaneamento, a gente conseguiu trazer, né, ter a oportunidade de oferecer aos nossos pacientes o Invisalign, que é um tratamento ortodôntico 100% digital, com mais previsibilidade, conforto, completamente estético. Ninguém sabe que você está usando, mas o mais interessante desse aparelho é que a gente consegue simular como o paciente vai terminar antes mesmo dele começar. Esse carinho, ele é contagiante, né? Porque o amor é contagiante. Então, eu tento transferir isso para minha equipe, para Camila, que trabalha direto comigo, a minha auxiliar, a Fernanda, a minha secretária na frente. E a Fernanda, ela é toda preocupada. Muitas vezes ela liga para o paciente, às vezes até sem eu pedir, perguntando se está tudo bem, se não está, porque às vezes até mudanças de casa ou coisas que aconteçam, eles ligam para contar. Tamanho é o vínculo e o carinho. E a gente costuma ter um atendimento bastante diferenciado em vários aspectos, até em relação à questão de aniversário. A gente costuma fazer vídeos parabenizando o paciente. E isso não deixa de ser um abraço nele também, ele se sente mais querido e mais acolhido. Incomodava muito a expressão da testa, que a gente começa a ficar com vinco, aquelas linhas. Então eu queria algo natural. Então eu conheço o trabalho da doutora Daniela, ela colocou que assim as pessoas só olham para mim e falam assim: você fez algo na sua sobrancelha? Ninguém notou que eu fiz o Botox. Então ficou super natural. E assim, era o que eu queria. Eu não queria ficar com cara de estátua, de olhar e ficar assim: nossa, ela fez Botox. Entendeu? Então assim, ficou perfeito. Você vê, eu vim observando a equipe, né? Até eu vim pegar a confiança neles. O profissionalismo, o jeito que eles trabalham, né? Fui pegando confiança, fui frequentando, aí isso que me fez fazer esse implante. Eu fui perdendo medo, que eu tinha medo. Eu já tratava com a doutora. E eu tinha necessidade de tirar, porque eu tinha muita dor, áfita, eu mordia muito a boca. Então, assim, eu juntei a estética com a saúde. Foi uma junção dos dois mesmo. E foi super legal, eu tô adorando o resultado. Tanto na parte da estética como na saúde, quanto eu disse. Pela praticidade de hoje em dia, que melhorou muito o meu estilo de vida.